Muita gente está reclamando que está sem fôlego durante a corrida. A gente vai dar dicas de como respirar na hora de correr e você não perder o fôlego. Lógico, condicionamento aeróbico vem durante os treinos, então você já deveria estar treinando. Se você treinou e ainda está tendo problemas com a respiração, a gente vai ensinar qual o melhor momento para inspirar e expirar e como fazer isso, pelo nariz e pela boca. Inicialmente, quando eu vou inspirar, eu não vou subir os ombros, eu procuro mais dilatar o abdômen, certo? Para poder ter mais espaço para o pulmão. Então eu vou procurando inspirar sempre pelo nariz. Quanto menos você respirar pela boca, melhor para você não ficar com sede. Na hora do concurso você não pode parar para beber água. Então vamos lá. Vou dar um trote e eu vou inspirar. Vou correr com a técnica que a gente já falou, está nos vídeos anteriores. E a cada passo eu vou soltar o ar gradativamente. Eu vou pisar e com a pisada eu vou soltando o ar gradativamente para melhorar a despressurização do meu pulmão. Não vou soltar o ar de uma vez. Então eu inspiro e vai ser mais ou menos assim, ó. Certo? Vamos lá.